É que é bem simples, né? Tem quase nada. Lavei tudo por dentro, limpei, ó. Tá como se fosse novo. Eu troquei esse CI aqui, ó, que é o que controla o motor, porque o conjunto todo, isso aqui é tudo novo. Vem tudo novo. O conjunto vem. Ele entrou em curto, o motorzinho aqui queimou o CI de controle do motor. Aí tive que trocar todo o conjunto. Mas tá beleza.